Fala, rapaziada, beleza? Tamo aqui gravando um videozão na fogueira, ó. Tá miséria. Aqui, as meninas aqui, ó. Tamo aqui na casa nova, ó. Casa nova não, uma alugada aqui. Uma rede pequenininha. Fogueira ali, ó. Tá miséria. Bora mostrar a casa? Vou mostrar a casa um pouco? Ali, ó. Ali pra baixo é tudo do morro. Essa fogueirona aqui, assim. Quis fazer a fogueira, ó. Dá até passar o marshmallow igual nos filmes. É, mas a gente não trouxe. Ó. Que isso, mano? Ele vai ficar jogando as coisas daqui a pouco. Quando nós for acordar amanhã, a casa toda vai estar chamas. Quando a gente for acordar amanhã, a casa toda vai estar em chamas aqui, com essa fogueira aqui, tá vendo? Meu Deus, cara. Cadê? Dá um pauzinho aí pra eu queimar e tentar molhar. Meu Deus! Eu tenho Ui! Tenta achar um pau grande. Um pau um pouquinho mais grande. Pau. Ah tá, a gente vai arrancar aqui, né, Manuel? Inteligente. Lara pisou no negócio de fogo aqui, Lara. Você é doido. Esse pau aí, mano. Esse pau. Cuidado. Daí, Diego, pra eu gravar pra você. Daí, pra eu gravar Ui. pra você. Quase queimou grama. Grava aí. Olha aí, gente, a fogueirona linda. Diego, tem problema de acabar, não? Deus. Gente, aqui é a Lara, piscinona. Essa fogueira aqui. Olha! Ó, tô voando! Que isso? Eu vou ter que comer. É posando mal. Aqui? Aí, gente, ó. Tá voando lá ainda, ó. Ah, pega lá, Lara. Olha, gente, fogão. Lara, pega, tenta botar aqui de novo. Lara, pega aqui, Lara. Vem, Lara. Bota Bota em cima da fogueira que vai voar. Olha aqui, Não, gente. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Ó. Eita miséria, que foi minha mão. Cuidado, Lara. Joga você, Lara, que você sabe. Joga você, Lara, que você sabe. Vai. Tá miséria. Ai, caiu. Caiu. Queimou. Olha. Queimou não, pega logo. Não, Ah, queimando aqui, queimando. tá derretendo. Não, queimando. Tá derretendo. Tá mexendo. Tá derretendo. Ali, ele vai colhendozinho, ele vai ficando encolhendo e vai derretendo. Tenta pegar um pau grande. Aqui. Cuidado aqui, parece que... Arranjo. Aqui, ó. Eu vou jogar essa folha aqui. Pra folha Ai, caramba, queima minha mão. Não. Olha. Não voa. Cuidado que Tem que ser alguma coisa de plástico, mano. Pega lá alguma coisa de plástico.